Boa noite, a TVPT está no ar mais uma vez. Hoje nós vamos falar sobre a forma como a mídia, os grandes veículos de comunicação, têm feito a sua cobertura da pandemia, tanto no que diz respeito aos doentes, à estrutura brasileira, como também da política nacional. Bom, quem participa do programa de hoje é o Fábio Panúzio, jornalista. A Fabiana Moraes, que é jornalista e professora da Universidade Federal de Pernambuco, e a gente deve ter a presença também da Gleisi Hoffmann, presidenta do Partido dos Trabalhadores, deputada federal, mas ela está numa reunião, enfim, está atrasada, vamos ver se ela consegue chegar e conversar aqui com a gente. Vai ser bom se ela puder vir. A gente sempre começa o programa falando dos últimos números, da pandemia no Brasil. Né? Agora, não são apenas os dados do governo, a gente vai dar os dados do governo e do consórcio da imprensa, porque há uma distância entre os dois de apuração, né? E ambos são subnotificados, então é isso. Bom, segundo o governo federal, o Brasil tem hoje 867.624 casos confirmados de coronavírus. De acordo com grupos de pesquisadores, o número real é 7 vezes maior do que esse. Segundo o governo ainda, o número de mortos é de 43.332. A gente vive uma verdadeira tragédia. De acordo com o consórcio da imprensa, o total de casos o número atinge 873.963 casos. Já de mortes é 43.485. Certo? Diferença considerável. A gente espera que um dia a gente possa saber realmente qual é a situação no Brasil, né? Em função disso, eu gostaria de começar a conversa aqui sobre a cobertura da mídia, justamente sobre a questão do número de mortos no Brasil, porque isso tem sido uma pauta constante na imprensa. Claro que a gente vê a Globo, Globo News e os jornais impressos trabalhando isso de uma forma, trabalhando de outra, CNN mais parecido com a Globo News, a Record de uma maneira que só Record mesmo. E aí o que eu queria perguntar para vocês é o seguinte: apesar do número de mortos, né, e do número de casos estar tão em voga ali nos telejornais, existe um aprofundamento sobre quem são essas pessoas que estão morrendo, por que que elas estão morrendo, se isso tem a ver com a estrutura da sociedade ou falta aprofundamento da imprensa de uma maneira geral? Gostaria de começar. Gostaria que o Fábio Panunzi começasse respondendo. Bom, boa Fábio. noite para vocês. Boa noite, muito obrigado pelo convite aqui. Estou muito honrado de estar aqui na TV do PT discutindo esses temas com vocês. São temas muito sensíveis, né? Que dizem respeito enfim, a velhos paradigmas que estão aí sendo testados agora, se vamos mudar, se não vamos, o que vamos fazer com o nosso cabedal de informação aqui, com o nosso arcabouço tecnológico, com a nossa vivência mesmo nos veículos de comunicação de massa, né? E com o trânsito forçado que a gente tem sofrido em direção aos canais de internet, né? Onde muda tudo, é outro mundo. As relações de trabalho, enfim, a estrutura, a linguagem mesmo, né? E tendo que fazer uma adaptação assim muito rápida, porque o mundo está muito em ebulição, atiçada aí por essa pandemia, que colocou em xeque a imprensa. E eu acho que foi uma ótima prova, porque, primeiro que vamos estabelecer uma distinção. De que imprensa que a gente está falando? Porque a gente não pode tratar tudo isso que está aí como imprensa, né? Existe uma parte do que se convenciona chamar como imprensa que efetivamente não é imprensa, é uma máquina de propaganda do governo, né? E aí vamos colocar, com muito denodo, SBT, Rede TV, TV Record, né, que virou um bunker do bolsonarismo, e com ressalvas aí, com algumas ressalvas, a TV Bandeirantes também, nesse bolo de empresas que compõem essa máquina de propaganda. Por outro lado, você tem nos jornais que sobraram, né, que são só os grandes jornais nacionais, porque hoje no Brasil praticamente você tem apenas esses grandes jornais aqui do Rio, de São Paulo e de Brasília, com raras exceções em algumas capitais, que ainda mantém veículos impressos decentes. Enfim, você tem uma brigada do jornalismo. E essa brigada que está atuando em benefício do jornalismo tem sido a tábua de salvação da sociedade no sentido de obter informações que são críveis sobre o coronavírus, porque o que não falta no país hoje são fontes para deturpar o noticiário, enfim, para dar indicações incorretas. Por exemplo, o presidente da República mandando tomar cloroquina, né? Uma medicação que está sendo banida dos protocolos em tudo quanto é lugar do mundo.
ao mesmo tempo que a Organização Mundial de Saúde ela impõe o distanciamento social, nós temos visto aqui o presidente, esses malucos que estão no governo, Weintraub e Companhia Limitada, desafiando o tempo todo essas determinações, até de usar uma máscara, né? Porque é um agente sádico a quem falta até compaixão pelos próprios eleitores. Mas, enfim, foi um período de provação muito grande, houve uma revalorização do trabalho da empresa. Essa revalorização é uma revalorização merecida por esse segmento, né? E eu aponto aqui a TV Globo com todo louvor, que a Globo tem feito um jornalismo espetacular nessa pandemia. Acho que diante da emergência nacional que se criou, ela está cobrindo politicamente muito bem as manifestações. Até me espanta, viu? Porque no meu tempo de Globo, eu tive 12 anos lá dentro dessa organização, esse jornalismo que se faz hoje, nem sonho podia acontecer, né? Nesses 12 anos que eu fiquei na Globo, eu entrevistei várias vezes, por exemplo, Lula na Constituinte, e não pode perguntar para ele, vocês vão ver isso. Um minuto. Nunca vi o Lula no ar, nas matérias que eu fazia, entendeu? Em que eu o entrevistava como deputado constituinte. Então, quer dizer, houve um salto qualitativo, e aí esse salto qualitativo está provocando um impulso de reconhecimento da opinião pública. Depois eu falo mais sobre isso para não estourar o tempo aqui, mas houve um crescimento vertiginoso da audiência, né, desses telejornais. O Jornal Nacional cresceu. 30 para 37 pontos de audiência, patamares que ele não via desde a década dos anos 2000, né? E 38 pontos no Rio de Janeiro. Quer dizer, é um desempenho fantástico no momento de provação de todas as instâncias da sociedade que estão sendo fustigadas por essa guerra anti-institucional. Obrigado, Fábio. Fabiana, boa noite. Sua Boa opinião. noite. Boa noite, Fábio. Eu acho que Fábio já adiantou alguns tópicos bem importantes aí, né? Eu acho que a gente não pode, assim, de forma alguma, generalizar essa cobertura atual nesse circuito especificamente que a gente chama de grande mídia, né? Porque, de fato, mesmo especificamente entre esses grandes veículos, a gente tem diferenças muito grandes de cobertura. Então, não dá para comparar, por exemplo, a cobertura que a Record vem fazendo com a cobertura que a Rede Globo vem fazendo. Isso seria injusto com nossos colegas que estão dentro dessas emissoras. Eu acho que tem, inclusive, gente valorosa dentro da Record, da SBT, mas que estão, nesse momento, passando por esse enorme aperto que é ter seus veículos voltados a servir como assessoria de imprensa do governo Bolsonaro, né? Tem sim gente valorosa nesses lugares, a gente sabe disso. E aí, dito isso, assim, eu um pouco como eu te adiantei antes, Pedro, assim, eu acho que de fato existe uma pressão social muito grande que se dá muito através de redes sociais. Em relação à cobertura da pandemia hoje, as pessoas são muito mais atentas a como essas coberturas vêm acontecendo, né? Ao que é dito e ao que é mostrado. É como uma caixa de Pandora que foi aberta, né? E as emissoras, de maneira geral, os grandes grupos, eles não podem simplesmente fingir que isso não está acontecendo. As pessoas estão atentas, os coletivos estão atentos a como essa cobertura tem sido feita. Então, eu também acho que, por exemplo, a Globo tem feito um trabalho bem interessante, né? Ontem, eu não vejo muito, por exemplo, um programa como Fantástico, mas ontem eu parei para ver e uma matéria me chamou a atenção, que era sobre, né, como é que está a vida lá fora, em metrôs, em pontos de ônibus, ônibus lotados, enfim, eles foram para esses lugares mostrar um pouco como isso está. Entrevistaram pessoas de áreas várias do Brasil, inclusive uma enfermeira, uma assistente de enfermagem aqui de Recife, o que eu acho que é um ponto interessante para a gente tratar, porque é necessário que a gente tenha de fato uma diversidade de rosto, de voz, de corpo, de sotaque, disso tudo que a gente vive falando, mas parece sempre aquela coisa utópica que a gente nunca consegue alcançar, e isso é um fato, né, preponderante hoje para a gente discutir. E ao mesmo tempo, eu acho que de certa maneira, ao ser quase forçados a ter uma posição crítica em relação ao governo federal, e aqui eu estou falando da Globo e de outros veículos que têm feito uma cobertura melhor, uma cobertura. Como é que eu posso dizer? A cobertura tem que ser feita mesmo Um minuto. da pandemia.
Eu acho que isso vem obrigando, de certa maneira, jornais e jornalistas a entenderem que não dá para continuar a ficar repetindo um discurso de imparcialidade, né? Quando a gente sabe que jornalista é filtro, né? Então, me parece que atualmente os jornalistas dos grandes veículos estão atuando, não de todos, mas estão atuando como filtros que devem ser. Né? Parando com essa questão de não se colocar acima dos assuntos, uma neutralidade que é inexistente, né? E me parece que vem assumindo uma posição crítica, pelo menos em relação ao governo federal, pelo menos em relação à Covid, e que talvez, eu não sei se eu estou sendo muito positiva, mas que talvez, né, isso venha talhar uma nova forma de fazer jornalismo no país, né? A gente sabe que a gente tem uma imprensa liberal conservadora muito forte, mas foi preciso que, inclusive, colocasse Bolsonaro no poder, e a gente sabe que com o apoio dessa grande mídia, para que isso fosse, que acontecesse agora. Eu acho que um ponto que foi tocado que é fundamental é que é necessário separar o profissional, o jornalista, da empresa de Sim. comunicação, né? E aí, justamente, eu vou partir daí minha próxima pergunta, por causa do seguinte: eu queria entender um pouco sobre como é que é essa pressão da empresa, porque, veja, o Brasil, aquela ONG estrangeira, Patrícia Infrontos, né, que faz um ranking anual, bianual, bienal, de liberdade de imprensa no mundo. O Brasil andou caindo posições nesse ranking e não foi por censura governamental. O que eles dizem ali é que as empresas basicamente pressionam e prendem os jornalistas, né? Enquadram para que o tema não fuja, para que, enfim, não se trabalhe a pauta que o jornalista quer, só dentro daquilo. Fábio, como é que você vê essa situação? Acha que a gente tem possibilidade de sair disso? Não, eu não acho, não. Eu, primeiro, liberdade de imprensa é algo que a gente projeta como ideal. Ela, na verdade, não existe no ambiente de mídia corporativa. Não é bem assim. Agora, o que é o jornalismo? Eu só vou definir para vocês aqui. Depois a Fabiana pode até me questionar se ela achar que eu estou elaborando aqui um raciocínio incorreto. Você tem duas forças que atuam o tempo inteiro na redação. Uma é a força da conveniência da empresa que explora a concessão ou que imprime o jornal. Essa força, ela atua sempre no sentido de calar certas notícias. Ela atua como mais um gatekeeper cujos critérios não são jornalísticos, são comerciais, são políticos, essa coisa toda. Ao mesmo tempo, você tem o jornalista que o tempo inteiro tenta quebrar as restrições impostas por essa força, quer dizer, numa contra-força que gera um conflito muito saudável e muito aguerrido dentro das redações, e o resultado dessa guerra permanente é o noticiário que a gente vê na tela ou nos jornais, tá? Quando você tem um ambiente em que você tem uma atuação social vigorosa como essa que a internet possibilitou, aí você tem um comportamento mais decente desses entes. Por quê? Vamos lá analisar alguns fatores bem rapidamente assim. Primeiro, há uma crise estrutural gigantesca, né? Nós estamos vivendo uma transição de paradigmas, né? A mídia, a comunicação de massa está em xeque. A gente não sabe nem se ela vai sobreviver nos moldes como ela é estruturada hoje. Isso faz com que os meios de financiamento acabem saindo do controle dos caminhos convencionais. Antigamente, isso era controlado pelas agências. Hoje, tem cinco agências no mundo para distribuir quase toda a verba publicitária do planeta, o que cria um torniquete planetário. Isso que a gente atribuía a cinco famílias até bem pouco tempo atrás, 10 anos atrás, hoje são cinco gigantes globais que, se quiserem, te apagam para sempre do universo simbólico. E aí o jornalista morre, porque a gente transita exatamente nesse universo dos símbolos, né? Uma outra questão é a seguinte: a gente não pode esquecer que há jornalistas. Quando você fala o seguinte, olha, a gente não pode confundir o profissional com a empresa. Não é bem assim, tá? Tem muitos profissionais que só fazem defender o interesse da empresa na trincheira do jornalismo, sabe? Eu cansei de ver, eu tenho 40 anos nesse negócio, chefes que eram verdadeiros algozes da vontade do patrão e que tratavam a redação como se fossem seus capachos ali, sabe? Transmitindo ordem sem querer levar o contravapor lá para as instâncias da presidência. Por quê? Esse é um papel do chefe também, mas é do bom chefe, é do chefe que sabe fazer essa transação entre o possível e o ideal, né? Ou entre o impossível e o que é inegociável. Então,
Nós temos aí, por exemplo, velhos jornalistas da imprensa que são contratados, por quê? Porque eles são formatados de acordo com aquilo que a empresa quer ideologicamente. Quer ver um caso? Vou citar aqui um caso. Augusto Nunes, por exemplo, foi contratado pela Record, por quê? Porque é aquilo que ele é, entendeu? Aquele troglodito ideológico ali, aliás, uma grande frustração, porque teve um passo. Mas, enfim, não quero fulanizar a minha crítica, não. Fica à vontade. Não, eu não quero. Sabe por quê? Porque não diz respeito a uma pessoa só, é um modelo de comportamento, né? É um modelo de comportamento. Agora, uma boa parte dessa crise que leva, por exemplo, a redações submissas necessariamente, como a gente vê hoje nessas TVs de segunda linha que apoiam o bolsonarismo, e uma redação altiva, você vê a diferença no noticiário, sabe? Na Folha de São Paulo, na Globo, como está hoje. Tudo produto dessa pressão de jornalistas contra conveniências aí, a compreensão das empresas de que no paradigma do passado elas teriam morrido. Precisava mudar as práticas. Depois eu falo mais, tá? Para não estourar o tempo. Obrigado. Fabiana, sua opinião sobre esse tema? Eu não havia combinado com você antes, mas eu gostei. Essa questão da é isso, né? Essa questão da liberdade de imprensa é esse grande totem cheio de braços tentacular, enfim, que a gente não consegue dar conta, porque é um tema muito, muito sensível ainda para todos nós, né? Inclusive, essa é uma das questões assim, que mais que todas as vezes que eu vou discutir a respeito do governo do próprio PT, eu digo, por que esse diabo dessa regulamentação não foi, sabe, discutida mais profundamente? Porque eu acho que a gente não... Parece que a cobra mordendo o rabo, a gente não consegue, muitas vezes, avançar nessa questão, né? Eu acho que a liberdade de imprensa no Brasil, ela tem um... Ela é muito mal... discutida, inclusive por nós que estamos no campo progressista, ou mesmo centro-esquerda, né, na centro-esquerda. O que diabo seria essa liberdade de imprensa? Eu acho que a gente precisa explicar um pouco melhor essa questão, para que a sociedade perceba que o modelo que a gente tem atual, ele é tudo menos, a gente está falando aqui, menos que acontece uma liberdade de imprensa por si hoje no Brasil, né? A gente continua tendo problemas de 20 anos atrás, apesar de toda como é que eu posso dizer, um avanço tecnológico, né? A gente tem novas mídias, tudo isso, mas a gente continua tendo conglomerado, a gente continua, mesmo com questões de ter passado novos financiamentos, mas a gente continua assim, muito à mercê, né? De grupos específicos que ainda são muito, muito fortes, né? Dentro desses conglomerados e da forma como a gente consome notícia. Então, eu fico pensando, a gente estava discutindo isso agora há pouco, né? Esses dias eu vi um debate muito grande no Twitter, né? Que era, por exemplo, por que que ex-presidentes petistas, por exemplo, não eram chamados para as discussões, não estavam presentes nas discussões que, por exemplo, a Globo estava fazendo, a Globo News estava fazendo, né? Isso é uma interdição à democracia. A partir do momento em que você interdita rostos e pessoas nos debates, isso é uma interdição democrática, mas isso não é visto, de maneira geral, como censura, né? Uma espécie de censura também. Então, a gente tem, de maneira geral, uma discussão sobre a liberdade de imprensa que é muito mal conduzida. E eu acho que isso é uma crítica que a gente tem que fazer, inclusive, a partir de um campo progressista. Muito obrigado. Eu acho que, ó, você que nos assiste tem que prestar atenção nessa coisa que eles estão dizendo aqui do papel das redes sociais, porque hoje existe uma pressão possível, uma contranarrativa possível contra o que é que a imprensa, grande mídia, fale, que não existia tempos atrás. Isso é o que faz toda a diferença. Isso aí pode enquadrar a contação da história mais para cá ou mais para lá, né? A justiça na contação de história. Mas eu queria aprofundar um tempo. Eu só queria dar uma informação aqui. Eu fui informado de que a presidenta Gleisi não vai conseguir chegar. Então a gente fica um pouco mais liberado no tempo das respostas, tá? Eu queria me aprofundar nessa questão que a Fabiana... dos ex-presidentes petistas que não vinham sendo chamados, mas não exatamente pelos ex-presidentes petistas, porque eu acho que vai além, né? Outro dia eu conversei com, eu estava numa conversa ali, e aí
o ex-chanceler Celso Amorim, estava dizendo que ele foi o único ministro brasileiro a ir 3 vezes para o Irã. Quando teve aquela crise, Estados Unidos e Irã mataram o general iraniano no Iraque, ninguém procurou o ex-chanceler para ouvir a opinião dele. E isso é reiterado. Desde 2016, a gente vê que a grande mídia ela vinha ignorando completamente tudo aquilo que tinha sido feito, as pessoas que estavam envolvidas nos governos petistas, eles economistas, sociólogos, enfim, de qualquer área, mesmo comparações de períodos, né? A política realizada hoje, o Brasil cresceu tanto, aí volta, sei lá, no FHC, vai no Temer, mas ignora o processo petista. Isso mudou muito pouco, talvez um pouco pelo a CNN, né, que faz esses debates ao vivo e colocou os caras do PT lá e depois disso começaram a fazer também. Mas eu queria ouvir um pouco como é que vocês veem essa espécie de edição da nossa história, né? Um pouco isso, você ignorar 13 anos do que a gente viveu muito recentemente, começando pelo Fábio novamente. Bom, eu não concordo com os erros que o PT cometeu. O PT cometeu uma série de erros, acho que um deles, professor, me desculpe, mas foi exatamente insistir nesse tema da COFECON, que foi de 2012, né? Quando era um outro ambiente tecnológico, né? A gente estava em plena transição, ninguém sabia exatamente que a gente ia chegar nesse patamar de tecnologia, nessa quantidade de banda, essa coisa toda de hoje. E eu concordo com a questão estrutural. Né, eu acho que o Brasil podia, sim, pelo menos fazer cumprir o Código Brasileiro de Telecomunicações, porque lá está previsto que não pode ter mais de 4 propriedades, por estado, né, uma de cada frequência, essa coisa, isso nunca foi cumprido. Aí, quando o PT teve a chance de mudar essa realidade, não fez nada e se equivocou ainda, defendendo uma proposta que parecia ser a de controlar conteúdos, sabe? Porque era exatamente isso que uma ala do partido defendia, né? E isso assustava muita gente, assustou inclusive a mim. Eu achava que aquilo não era, não tinha nada de democrático nessa criação dos comitês em 3 níveis, como foi proposto no capítulo 13 lá da COFECON. Por quê? Porque isso era, de certa forma, supressão de uma boa parte daquilo que a gente convenciona defender como liberdade de informação. Como a proposta não vingou e o próprio governo Lula não fez nada para mudar isso, ele que patrocinou a COFECOM, eu acho que a proposta não era boa, né? O problema é que ela deixou um legado, parece que ela está atual até hoje, ela não está atual mais. Por quê? O setor foi solapado por essa mudança paradigmática, né? Está totalmente quebrado, as emissoras no Brasil todas estão quebradas, né? E aí o Lula até ajudou a manter os privilégios dos grandes difusores, não entendi nada daquilo, sabe? Porque havia uma incongruência entre o discurso e a prática, uma incongruência patente aqui. E se despendeu muita energia na discussão de temas que o governo efetivamente não se interessava em encaminhar, nem mesmo durante a gestão do Franklin Martins, sabe? E aí criou-se uma tensão desnecessária entre veículos de comunicação e o governo. Eu não estou dizendo que os empresários são bonzinhos nem nada, mas acho que houve um erro estratégico aí, que depois precisava ser repensado. Por quê? Porque não foi uma boa jogada e não teve nenhum resultado. Não sei se eu tenho mais tempo. Tem, Pedro? Tem mais algum tempo ainda? Vontade, a gente está mais liberado aí no Ah, tempo. tá. Bom, eu só estou colocando isso pelo seguinte: eu não concordo também que houve um desprezo. As conquistas econômicas dos governos petistas foram muito saudadas o tempo todo. E havia até emissoras que eram petistas de morte, assim, até a morte. A empresa onde eu trabalhava, por exemplo, a TV Bandeirantes, foi a última a desembarcar da Dilma, sabe? A gente esperava, eu que apoiei o impeachment e depois fiz uma autocrítica, me arrependendo desse meu equívoco histórico, que não soube analisar a situação na época, mas eu me lembro assim que eu indignado na redação com certas coisas que aconteciam e as ordens chegavam assim, olha, esse assunto aqui, por exemplo, você não toca por enquanto, dizendo respeito à situação processual, né? É óbvio que hoje, olhando para trás, a gente enxerga direitinho que houve um grande erro de avaliação de meu, pelo menos da minha parte. Tanta gente já a gente pensava em eleições diretas, em convocação de eleições diretas, cassação da chapa Dilma Temer. Coisas que nunca aconteceram e que não aconteceram porque era um golpe clássico e a gente não percebia isso com muita clareza. Mas de forma assim que eu acho que houve erros, depois a gente pode discutir os erros aqui, e eu acho que há erros até hoje. Mas houve também erros estratégicos aí, e o PT perdeu uma boa oportunidade de refundar digamos assim, pelo menos o conjunto de normas que regem a organização das telecomunicações do Brasil. Obrigado, Fabiano. Eu queria ouvir sua opinião.
Então, o Fábio falou de uma questão estrutural, né? De questões estruturais que estão aí no cerne, né? Desses erros cometidos. E às vezes eu fico pensando, até pelo teor da nossa conversa mesmo, assim, se não é hora agora de perceber que tudo bem, a gente está discutindo a grande mídia, a gente precisa discutir a grande mídia, mas é preciso, desde já, observar que existe um contingente expressivo de pessoas fazendo jornalismo em áreas como, por exemplo, as periferias e favelas do país, fazendo jornalismo no norte do país. E não é qualquer coisa, né? A gente está aqui falando o tempo todo de redes sociais, a gente está falando o tempo todo disso. A gente, assim, eu acho que se os partidos progressistas, e aqui colocando o PT aqui à frente, né? A gente está discutindo aqui na TVPT, não observar que essa é um grande nicho, essa é uma grande questão, e que, inclusive, são grupos que eles não estão necessariamente ligados a questões partidárias por si, são grupos mais heterogêneos. Esses grupos são importantíssimos hoje no fazer jornalístico e eu acho que apontam também para um possível futuro desses modos de produção jornalística. É preciso observar isso, sabe? Às vezes eu acho que a gente fica com a mirada muito forte para olhando a Globo, olhando a Folha, e a gente não percebe o que está acontecendo ao redor. Eu conheço grupos incríveis, eu conheço um grupo aqui de Recife, o Coletivo Marco Zero, que tem feito um jornalismo sensacional. Eu vejo o pessoal da agência pública fazendo coisas sensacionais também. E o que acontece? Eu acho que muitas vezes, quando a gente fica com essa mirada sobre os grandes grupos, olhando para esses grandes grupos, a gente deixa de dar visibilidade à gente que está fazendo coisas boas e importantes, que, por exemplo, está mostrando o que está acontecendo em relação à Covid nas periferias do país, sabe? Eu acho que é preciso avançar nesse sentido. Claro, a gente vai continuar observando o que a grande mídia está fazendo, até porque a grande mídia é super importante para que estabeleça essa narrativa que você está falando, essa história do país, né? A mídia é uma pedagogia brasileira, uma grande pedagogia no Brasil, por sinal, né? É uma segunda pedagogia, a gente pode falar. Mas eu acho que, assim, para que não se repita, né, não se repitam alguns erros, ou não se insista no modelo de comunicação que foi pensado ali em 2012, por ali 2009 também, é preciso avançar e entender o que é que está acontecendo nesse modo de produção jornalística atual. Mudou bastante. E eu acho que essas pessoas estão interessadas em conversar, sabe, Pedro? Eu acho que estão abertas a conversar. Agora, é preciso sair um pouco de um modelo que está um pouco engessado, de fato. Eu concordo, professor. Eu mesmo fiz essa transição. Estou tentando fazer essa transição, sabe, da grande imprensa agora para dentro do YouTube. E não é uma transição fácil, porque ela envolve, não é só know-how e técnica, é toda uma questão de linguagem, e a questão da linguagem muito mais difícil de resolver. Porque nós, por exemplo, que temos uma idade, né, diferente da média do público da internet, a gente muitas vezes não alcança, a gente não cria grupos de identidade, guetos de identidade, essa coisa toda. O outro aspecto que essa comunicação. Essa nova forma de comunicação impõe para a gente um outro desafio, é vencer as bolhas. Porque é o seguinte, tem muita gente que começa a estabelecer um determinado perfil de atuação na internet, e aí começa a se autorreferenciar só no universo pequeno que está ali circundante dele, ou no plano ideológico, ou no plano familiar, ou no plano dos interesses do mercado de trabalho, entendeu? Ou no segmento profissional em que ele atua. É sempre, então você tem um desafio de penetrar nessas bolhas e também de sair dessas bolhas. É um grande desafio na internet. A comunicação de massa não se preocupa com isso. Mas a gente que está ali no YouTube, a gente se preocupa muito com isso, sabe? Como é que você faz para chegar no mais jovem, porque ele é muito mais numeroso? Como é que você estrutura a sua mensagem para que ele possa ser, para que ela possa ser entendida e aceita, né? Porque antes de ser entendido, você tem que ser aceito, que é isso. Você tem que legitimar-se perante um público que você não conhece, não domina no espaço de informação que não é a sua casa, propriamente, né? E aí você tem que derrubar os 40 anos de atuação profissional. A segunda questão é a questão estrutural. Quem é que financia? Quem é que paga? No meu caso, por exemplo, a gente estabeleceu aqui que na minha televisão, que chama TV Democracia, está aqui embaixo aqui no vídeo aqui, né? Na TV Democracia, a gente não quer patrocinador formal. A gente não quer isso. A gente quer se financiar com base apenas
na monetização, que é paga pelo Google, porque a relação com o patrocinador é impessoal, e em doações do próprio público, se entender que nós somos importantes, que temos um projeto que merece ser apoiado, sabe? Para que a gente fique livre do assédio do grande anunciante, que sempre vai querer comprar o seu espaço comercial, mas vai mandar uma mordacinha junto para a hora que ele precisar usar. É o desenvolvimento das mídias alternativas é fundamental, mas agora a gente enfrenta, vamos dizer, para a política, a gente enfrenta um problema que é a questão do espaço para os discursos, né? Vamos dizer, que nem agora, nesse momento que a gente está vivendo, se você abrir a internet agora, tem uma carta de lives que você escolhe da A a Z, não acaba mais, né? Isso talvez não perdure no pós-pandemia, né? As pessoas voltem para suas atividades ou não, porque até o entretenimento é uma das áreas mais comprometidas disso tudo. Mas, de qualquer forma, vamos dizer, para travar a luta política, para além dos meios alternativos, a gente tem a questão da grande imprensa, como a gente falou aqui, que a gente vai continuar monitorando e tal. E aí vem a pergunta que acabou ficando de lado, que é o seguinte: o que faz com esse processo de que os anos de 2003 a 2000 e até julho de 2013, quando tem a explosão das jornadas e tal, esse período de que o país viveu muito bem, teve políticas de transferência ótimas? Que foi, vamos dizer, é muito recente ainda, foi pouco estudado, né? A quantidade de transformações que o país viveu, sociais, o significado delas, o significado de você passar a tratar empregada doméstica como trabalhador, como qualquer outro, como alguém que você dá um trocado dentro da sua casa, né? Mas isso está sendo ignorado pela mídia hoje. Quer dizer, isso não tem que estar no debate. Isso não é uma questão importante? O que que a gente faz com isso, professora Fabiana? Eu acho que é preciso que essas empresas sejam sob nosso escrutínio, sim. Eu só talvez não ache, como você me parece, que elas têm o mesmo poder, o mesmo poder de disseminação discursivo que elas tinham há 15 anos atrás, assim. Eu acho que elas, né, hoje são muito mais fustigadas, elas são muito mais questionadas. A gente vê isso diariamente. E eu acho que isso é uma coisa a ser considerada, assim. Acho que também existiu, né, uma incomunicação, para usar aqui um termo de um cara que eu tenho gostado muito de estudar, que é um professor lá da Colômbia, o Villanueva, né? A gente estabeleceu uma forma de incomunicação muito forte ao longo do tempo, e inclusive dentro dessas populações que foram ascendendo socialmente, né? Muitas dessas pessoas que ascenderam socialmente votaram 17, né? Muita gente não entendeu que aquilo que ela estava recebendo, aquilo que estava acontecendo na vida dela, tinha a ver com um esforço coletivo e estrutural, mas se entendeu isso quase como uma meritocracia. Eu vim e eu venci, e esse discurso do empreendedorismo, tudo isso, né, que eu acho que nos últimos, sei lá, 10 anos, foi estabelecendo de maneira cada vez mais forte. E outra coisa que eu acho em relação a essa questão da comunicação, que eu queria falar antes e não falei, Pedro, assim, mas acho que é importante, é preciso que se estabeleça uma nova forma de comunicação com as pessoas, né? Hoje eu estava vendo o tamanho do que virou ontem a participação do Emicida no Faustão. Não sei se vocês acompanharam. E é impressionante como é esse cara do rap, da música, que tem estabelecido um diálogo político com a população brasileira, jovem e não jovem também, de uma maneira sensacional. Tem um outro exemplo ainda mais pop, digamos assim, que são as lives que a Gabriela Prioli está fazendo com a Anitta para discutir política.
As pessoas estão interessadas em discutir política. Talvez a gente tenha que entender que as formas de entender política, de discutir política, estão superadas. E eu acho que a grande imprensa também foi superada nesse sentido, ou a gente não estaria sendo engolido por fake news, né? Agora o Jornal Nacional veio retomar um público que tinha perdido por conta da pandemia, mas foi preciso que a gente estivesse com a morte batendo na porta para que os jornais ganhassem relevância novamente, né? E isso também, a Folha de São Paulo aumentou também a cartela de assinantes, vários jornais, o Nexo, o Intercept, todos esses, né, mesmo veículos que não são veículos da grande mídia, né? Então, eu acho que tem uma crise, essa para a gente falar da crise paradigmática, que está desde os anos 90 acontecendo, mas a gente tem algo que está acontecendo na grande mídia, mas também, inclusive, nesses outros veículos que vieram depois, né? É, eu acho que é um problema de comunicação grande ainda que a gente está enfrentando, né? Eu acabei me enrolando aqui nas respostas, eu queria falar sobre essa questão da discussão política. É, Tá professor, tudo sabe bem. uma coisa assim? Eu considero essa guerra, no que diz respeito à imprensa formal, uma guerra superada. É assim, ó, o cerco ao castelo durou tanto tempo que as muralhas derreteram. Então não tem mais sentido tentar derreter as muralhas, porque o que os governos não fizeram, o mercado cuidou de fazer, e essa transição de paradigmas cuidou de fazer. É, olha só, se você 10 anos atrás tivesse flagrado, sei lá, o cara recebendo uma mala de dinheiro aqui na porta da sua casa, sei lá, o Temer recebendo uma mala de dinheiro, você pegasse a sua fita VHS, você ia levar lá na Globo: Globo, olha aqui, eu tenho uma fita VHS aqui, taquei mais do Temer botando a mão numa mala cheia de dinheiro. Aí a Globo ia falar: não quero. Aí você levava na Band: não, também não quero. SBT: não, também não. TV Record: também não. Acabou. O mundo acabou. Acabou, não tinha o que fazer. Era o poder sobre a informação, não é nem sobre a opinião, sobre a informação era tão grande que no jornal Estado de São Paulo havia um lema lá na redação, um bordão, que era assim: ó, o que o Estadão não deu, não aconteceu. Sabe? Hoje, vai longe esse tempo, acabou essa história toda. E as empresas estão caindo pelas tabelas. Eu vou citar aqui mais um exemplo da falta de importância. O Marcelo de Carvalho, dono da RedeTV, quando quer falar sério, ser ouvido, onde é que ele vai falar? É na rede nacional de televisão, do grande broadcaster que ele é? Não, ele vai para o Twitter reclamar da vida, cobrar dinheiro do Bolsonaro, essa coisa toda. Chega a ser indecente assim, a choradeira dele por dinheiro nas mídias sociais. Por que que ele não fala isso pela RedeTV? Porque sabe que aquele veículo não tem importância nenhuma, não tem audiência, não tem nada, e hoje vive da pequena extorsão que pratica apoiando esses governos de ocasião aí, né? Então, olha, e tem uma outra coisa, sabe assim, eu vejo com muita preocupação, depois de ter feito essa transição, de estar aprendendo a nadar nas águas turvas da internet, né? Onde todo mundo é sardinha, ou é alevino de sardinha, e de repente aparecem os tubarões gigantes assim, é que agora a gente tem que prestar atenção ao Google, ao Facebook, ao Instagram, ao WhatsApp e ao Twitter, sabe? Essas cinco empresas dominam todas as opiniões e todas as informações do planeta. Quer dizer, você lembra do telefone? O telefone é uma coisa engraçada. Eu comprei o meu primeiro telefone aí pelo ano de 1980, não sei quanto é. Eu paguei, era tão caro, custava o preço de um carro. Eu paguei em 48 vezes, quase morri apertado de tanto pagar aquela prestação. Aí um dia a gente declarava aquilo no imposto de renda, uma tomada na parede. Quem não viveu essa época acha que isso é coisa de maluco. Como é que você declara uma tomada na parede do imposto de renda? Pois é, era assim mesmo. Hoje em dia, ó, virou pó. E está virando pó também. Concessão, antena, transmissor. Todo mundo pode fazer hoje com um link o que fazem as grandes redes. Então, a minha pequena produtora desse tamanho, ela consegue produzir 70 horas por semana com uma qualidade de imagem razoável, a mesma que a Globo usa no Jornal Nacional, porque hoje todo mundo está usando o limite da banda de streaming, né? Então, eu posso fazer isso daqui de casa. Não quer dizer que eu vou ter sucesso, porque a Globo tem lá o público dela, né, e ainda o privilégio de ter um país que tem baixo nível de conectividade, relativamente baixo. Mas eu acho que é isso. Acho que a gente precisa começar a prestar atenção, não mais nas empresas aqui, porque essas estão quebradas, coitado. Vai sobrar uma, talvez duas, né? O que é fator de máxima preocupação. E no mundo virtual, o monopólio das opiniões, o monopólio da informação é um fato. Quer dizer, se essas cinco empresas, cinco pessoas se sentarem na mesma mesa e decidirem como é que vai ser o mundo amanhã, que você não cabe nele, você desapareceu. Aí, um ponto muito importante. Então, vamos abranger tudo isso para falar sobre os protestos que têm acontecido. Porque a gente vê diferentes histórias sobre os protestos, né?
A extrema-direita se conta, vamos dizer, conta a própria história de uma maneira. A esquerda da sua maneira, aí a grande mídia vem, conta uma outra história, não é que esse grupo é pela democracia e esse é antidemocrático. Agora tem os, está apontando bem para os antidemocráticos, né? Mas são os apoiadores do Bolsonaro e os torcedores, que é um termo assim, né? O cara é torcedor, o cara é manifestante e tal. Enfim, outra coisa. E a gente tem os meios alternativos. Vocês acham que a sociedade está conseguindo ter uma percepção real do que está acontecendo, dessa ebulição social, do que querem os movimentos, ou está tudo muito bagunçado e muito perdido? Professora Fabiana. Olha, aqui na minha Muito bolha difícil, não sei. Recife Mundo, eu tenho achado que o Bolsonaro é tão tóxico, né, acho que a gente tem visto uma cobertura histórica mesmo, mas é isso, não porque exatamente a mídia mudou, é que o cara é ele, é essa figura tóxica, absurdamente tóxica. É, então, assim, por exemplo, ontem eu vi que a agressão do PM sobre o Luiz Adorno repercutiu muito, né? Repercutiu bastante. É, eu me lembro que também a continência que a PM de São Paulo prestou ali na Paulista para aqueles manifestantes antidemocracia também repercutiu bastante. Aquela coisa de falar que não era uma coisa comum, aquela horária, também não colou, enfim. E há 2 domingos atrás, né, quando a gente teve a primeira grande leva de torcedores manifestantes democráticos na Paulista, também eu acho que teve uma repercussão e uma cobertura interessante. Então, assim, diferente daquela cobertura em 2013, por exemplo, né, a gente tem duas coberturas bem diferentes aí, né? Numa cobertura, ali em 2013, um padrão discursivo, e aqui eu vou falar do Estadão também, era chamar quem estava vestido de verde e amarelo de povo. O resto não era, mas quem estava usando verde e amarelo e estava na frente da Fiesp agarrado no pato, era o povo na rua, a gente via muito isso. Isso parece uma coisa, tá cansado, tá batido, mas isso fica muito no inconsciente. A gente tem falado de disputa das cores da bandeira, a gente tem falado sobre essas questões. E simbolicamente isso é muito forte, define na rua quem é bom e quem é mau, quem está passível ou não de sofrer violência. Isso é uma questão muito séria. E me parece que agora, 2013 está ali. Mas agora, e a gente só tem isso porque é Bolsonaro, reitero, não acho que foi necessariamente uma grande mudança da grande mídia, a gente tem uma cobertura que tem sido diferente, sim, ao meu entender. Eu não tenho visto, por exemplo, eu acho que até tem umas tentativas, eu vi que a CNN colocou, né, manifestante, vagabundo, aquela coisa toda, né, nesses termos parecidos com esses. Mas foi detonada também quando fez isso. Então, a gente tem duas coberturas diferentes. Essa de agora ainda tá muito inicial, né? A gente não sabe como é que as ruas vão estar em setembro, por exemplo. Eu não sei como é que essa cobertura vai ser quando a gente tiver um número muito maior de pessoas nas ruas. Mas me parece que a gente tem tido menos pena de vidraça e de estátua. Não sei se isso vai continuar. Fábio, eu queria ouvir sua opinião. E tem um detalhe que é o seguinte, né? Se a gente for tirar aí, por exemplo, a Globo, que é toda, a gente não está falando só de grande mídia, mas, né? A Globo, que é toda, a Globo é um pouco tucana, né? Eles estão tentando formar espaço para o centro, para um novo Ah, centro político, né? E sim. Para aí, a ter hora um que vier os discurso movimentos reparcializado. suprapartidários e tal, a gente pode ser que tenha uma mudança, A Fábio. existência de que existe um extremo, e isso aí eu acho que é uma questão dada, nessa insistência desse outro extremo, que eu acho incrível, né? Assim, a maior crítica que eu acho que o PT sofreu nos partidos de esquerda foi de ter se ficado muito próximo, né, a partidos como o PMDB, por exemplo. Mas é esse partido que é visto como extremista hoje. Eu acho isso
O oposto do Bolsonaro, né? Olha, eu vejo com naturalidade e saúdo o fato de que as manifestações estão sendo cobertas. Ontem, a Globo News passou a tarde inteira mostrando os manifestantes na Paulista. No meu tempo de Globo, a gente ia cobrir a Assembleia do Sindicato, sair de lá corrido, porque todo mundo sabia que aquilo não ia, nem uma nota coberta ia entrar no ar, né? Então, assim, eu acho também que essa terminologia, ela diz mais respeito à maneira como se originaram essas manifestações, por quê? Os manifestantes foram efetivamente elevados pelas torcidas organizadas, né? Agora, e também acho que não denigre ninguém chamar de torcedor, não, porque, né, se tem um rótulo no Brasil que pega mal hoje, se chamar de político, o que é um absurdo, porque a solução dos nossos problemas é pela política. Não pode haver rejeição da política como houve em 2013, porque aquela repulsa quando chegaram os partidos, e na época eu achei aquilo máximo, estava tão equivocado, porque aquilo gerou o Bolsonaro. Ali estava a semente, o ovinho dessa serpente que começou. Sabe por quê? Porque os partidos perderam uma das suas principais funções, que é exercer o papel de filtro, para evitar que os malucos cheguem ao poder, sabe? Os partidos têm um livro muito bom, que é Como as Democracias Morrem, que ilustra muito bem como isso no mundo inteiro tem sendo, né, essa capacidade dos partidos de atuarem como filtros tem sido estuprada pelos próprios partidos, e aí dá nisso que dá. Você imagina que a eleição americana, até bem pouco tempo atrás, tinha um conselho de sábios no GOP, né, no Partido Republicano, justamente para impedir que alguém não tradicional como Trump chegasse ao poder. Ele chegou justamente pela via do Partido Republicano. Então, movimentos como o de 2013 legaram para a história o ressurgimento do fascismo no Brasil. Quando a imprensa foi expulsa da rua, quando os partidos foram expulsos da rua e só ficou lá aquela gangue de vândalos e antipolíticos e a extrema-direita brasileira estava ali germinando, né? Ninguém percebeu o que aqui ia legar para o futuro. E está aí, temos hoje um presidente indigesto que a gente precisa tirar do poder e que nos ameaça todo dia, né? Inclusive patrocinando espetáculos como esse tiroteio lá contra o Supremo Tribunal Federal. Eu acho que a gente vive em relação a qualidade da informação, um período ímpar agora na história, sabe? E assim, não questiono, porque eu acho que contra Bolsonaro vale tudo. Eu fico amigo do capeta se precisar, você entendeu? Porque o momento agora é o de resguardar o campo democrático. É como uma pelada, sabe? Você tem dois times de futebol que vão se enfrentar todo fim de semana. Aí chega uma hora em que um deles fala assim: não tem mais o campo, passamos um trator lá em cima, então não vai ter jogo. Se as pessoas começarem a defender posições de protagonismo político, nesse momento, quem ganha é o Bolsonaro, sabe? Com a divisão das forças que vão da esquerda até a centro-direita, todo mundo tinha que se dar as mãos agora para criar uma pressão política necessária para que o Congresso possa agir, para que a justiça tenha a segurança de empurrar para frente essas investigações aí, que evidentemente vão desmascarar o esquema de financiamento multimilionário desses impulsionamentos de fake news aí que acabaram elegendo Bolsonaro, entendeu? Fico aqui hoje me perguntando se essa facada foi realmente o que foi. Não que ela não tenha existido, mas tudo é tão midiático nesse governo que até isso me parece estranho. Parece mais um show mesmo, sabe? Do que propriamente um evento drástico como foi colocado, né? E olha, definiu a eleição do Bolsonaro, tá? Agora, eu não estou afirmando aqui nada, não, estou só dizendo aqui que num governo que não preza pela verdade, tudo pode ser mentira, porque, sabe, mais de 1.200 mentiras do dia da posse até agora é algo insuportável, sabe? Mas agora é hora de vencer esse monstro. A hora que vencer esse monstro, de dar as mãos, todo mundo que pensa um pouquinho diferente ou muito diferente, mas que está inconformado com isso, tem que se juntar agora para derrotar essa ameaça que é enorme, que é gigantesca, e tem milícia, tem bandido, tem traficante, tem criminoso organizado, tem general de pijama, tem general de farda, tem todo tipo de gente disposta a coagir a gente. E o futuro, deixa eu falar isso para vocês aqui, o que me preocupa mesmo. Quando falam em ditadura, para mim, essa palavra soa como tortura, assassinato, desaparecimento, banimento, exílio, distância da família, sabe? A privação da terra. É isso que está no horizonte. Essa é a coisa mais importante a ser defendida agora. Se o espaço democrático não for defendido por todo mundo que tem interesse no jogo, não vai haver a próxima partida em 2022. Posso colocar só mais uma coisa? Pode, claro, por favor. Pode, professor, claro. Fábio falou desse papel importante dos partidos como filtros, né? E é isso, né? Além dos partidos servirem como esses filtros, a imprensa é outro.
E a minha maior crítica dos últimos tempos é que a gente abriu mão de ser esse filtro. A gente abriu mão, né? A gente ficou nessa. E assim, de certa maneira, quando se insiste num extremismo que é inexistente, a gente continua fazendo isso, né? A gente não precisa simplesmente solapar tudo que foi o governo do PT. A gente não precisa fazer isso para que a gente estabeleça uma conversa realmente democrática. Quando isso acontece, a gente tem uma fissura discursiva que é muito ruim, porque a gente deixa de expor um governo com diversos problemas, mas também um governo que estava na briga quando Bolsonaro se candidatou no início ali. Estava na briga, foi para o segundo turno, quer não, elegeu a maior bancada no Congresso, né? Com uma mais do que o PSL, mas estava lá como a maior bancada. Então, assim, não se pode simplesmente fingir que isso não aconteceu. E eu acho que isso também é um papel hoje da imprensa, que isso não fique escondido ali embaixo do tapete, aquele elefantão ali embaixo do tapete. Então, restabelecer a imprensa como esse filtro que vai garantir que esse ambiente democrático não seja jogado na lata do lixo. É extremamente importante agora. E, assim, quando eu vejo, né, nos debates um estabelecimento de uma falsa equivalência, eu realmente me preocupo de que a gente está fazendo exatamente isso. A gente está soltando a mão, sabe? Eu também. Eu pego na mão do capeta agora. Agora o capeta tem que querer pegar na minha mão. Porque não adianta eu querer pegar na mão dele, ele está fingindo. Por outro lado, eu acho que tem uma questão importante aí, que é o seguinte: quando o ex-presidente Lula fez aquela crítica aos movimentos suprapartidários e tal, né, teve um ponto ali que é o seguinte: olha, beleza, todo mundo é contra, mas assim, se você não falar de restituição de direitos do cidadão, todos os direitos e toda a proteção social que foi retirada, você vai ter basicamente aí um novo grupo de elite para aplicar a mesma política econômica, mas com discurso. Porque se você for ver, o que a Folha fez, o que o Estadão fez, o que o Globo fez, o que o Valor fez, foi dizer que basicamente o ex-presidente Lula estava lá isolado e que ou era isso ou ele estava errado. Né? E assim não dá para ser. Justamente, se não houver debate, se não houver pluralidade, a imprensa não faz o seu papel. O que me impressiona muito, vou ser honesto para vocês, eu leio diariamente esses quatro jornais que eu mencionei aqui. Só tem lá vamos dizer assim, uma forma de pensar sobre a economia. Você não tem ali representantes do setor progressista que dão a opinião deles sobre o que poderia estar sendo feito. Não tem. É só analista do mercado, consultoria do mercado. Isso muito me impressiona, de verdade, assim, acho que é inacreditável, né? Enfim, vamos seguir aqui. Eu acho, posso concordar com você? Pode, por favor. É o seguinte, e nós é mais sério um pouquinho ainda, porque é o seguinte, nós temos um conjunto de forças que se apropriou dos meios de comunicação de hoje, né? Você tem os dois grandes veículos de informação econômica no Brasil, um é da XP e outro é de um banco, quer dizer, então nós temos assim um funil mesmo por onde só escoa uma opinião. Acho que isso decorre do fato que até é natural, não estou dizendo que é bom, nem estou defendendo isso, tá? Uma vez que as empresas, todas elas são capitalistas, e o capital quer menos regra, menos freio. Então a gente tem que entender que por trás do editorial está a fala do patrão, né? Mas assim, eu vejo uma pluralidade, por exemplo, na Folha de São Paulo. Vejo que o jornal O Globo já está abrindo mais espaço para uma vertente de pensamento menos ortodoxa. Né, você tem o valor econômico, não, porque o valor é um jornal do mercado, mas ele faz bem a cobertura política. Agora, vocês têm razão quando falam que só há um pensamento, né? Que é essa vertente neoliberal aí. E aí os analistas econômicos todos conjugam os mesmos verbos, né? E me causa estranheza isso, porque, né, aí é que começa a aparecer um fenômeno em que as empresas não querem mais o Bolsonaro, porque acham que ele é um lixo, mas elas querem a política do Paulo Guedes, né? Isso é notório. E é engraçado mais ainda, por quê? Porque essa política do Paulo Guedes não se aplica à realidade pós-pandemia. Não há como. Não há como ser neoliberal num mundo que vai depender absolutamente do Estado para sua reconstrução. E a reconstrução é a reconstrução de pós-guerra, vai levar décadas para acontecer, né? Então, assim, eu acho que essa guerra eles já perderam, mas eles controlam aí na base do torniquete, né?
todas as informações. Você fala de Jornalista Econômico Brasil, é tudo a gente que pega o telefone e liga aqui para o pessoal aqui do lado da minha casa, aqui na Faria Lima. Entendeu? São 60 pessoas que servem de fonte só e acabou. Exatamente, boletim Focus que o diga, né? É. É. Mas Nós enfim. mesmos. É, pois é, é uma dureza. É, bom, mas vamos seguir aqui para a última pergunta e depois considerações finais. É, eu queria ouvir de vocês, se vocês acham que a gente já falou um pouquinho disso, assim, passando, mas se a imprensa, né, o fazer jornalismo, começando um panelaço aqui do lado, Opa. se o fazer jornalístico vai sair fortalecido desse processo da pandemia, talvez, e se, ao mesmo tempo, eu queria que também se vocês falassem um pouco da crítica que tem que ser feita. Por onde é que ela tem que vir, né? Porque esse negócio da regulamentação e tal, a gente sabe que é ok, importante, seria importante seguir, mas assim, a gente está falando de Globo, vou expandir para outros programas, com Balanço Geral, Alerta Total, isso é um anti-informação, né? Qualquer coisa fora disso. Então, assim, a crítica também vai vir da onde para fortalecer o jornalismo? Essa é que a questão. Fabiana. Você fala, Pedro, de uma famosíssima palavra, de uma autocrítica do próprio campo jornalístico? É disso? Olha, eu não sei se é exatamente. Eu acho que precisa da autocrítica do campo jornalístico, mas eu acho que enquanto a sociedade não tiver o bom senso para exigir um jornalismo melhor e mais crítico e mais aprofundado, o jornalismo também não vai se mexer sozinho. Sim. Mas eu acho que são forças que estão em tensão, né? Eu acho que elas não se estabelecem ali sozinha. Eu acho que o jornalismo tem respondido, ainda de uma maneira sensível, mas tem respondido sim a uma pressão social, tenho certeza. E eu acho, estou tão otimista hoje, não sei o que foi isso, mas Que eu coisa acho boa, que eu, professora. não é? Coisa boa, fico muito feliz de ver alguém otimista. Faz tempo que eu não vejo ninguém otimista dessa maneira. Eu acho que fazia 2 semanas que eu dormia tão mal, dormi bem essa noite, que agora estou assim. Mas eu acho que assim, a gente tem visto no país uma nova forma de fazer jornalismo, que é sim financiado por leitores, por leitoras, por pessoas que estão, como o próprio Fábio colocou aí, né? Como pretende ser o próprio modelo de negócio que ele está colocando a própria TV Democracia, né? Eu acho que o Intercept tem funcionado assim, eu acho vários veículos, a agência pública funciona também via financiamento e outras parcerias, mas não pode, enfim. E acho que isso significa que há uma nova forma de fazer jornalismo e há um novo público também que está se formando, mas eu acho que isso está acontecendo, eu acho que a gente não pode deixar isso de lado, né? Não, é o grande público, mas isso sim tá acontecendo. Pequenos sites que também você dá R$ 5, R$ 10 por mês, mas que tem um monte de gente estabelecendo esses contratos de microsites, né, com as pessoas e estão sendo tocados esses negócios. Agora, eu acho que nós, jornalistas, também eu passei 20 anos dentro de uma redação, né? Sei também o tipo de pressão que acontece lá dentro. Isso Fábio falou antes, né? Do chefe estar ali no seu pescoço dizendo eu quero uma coisa e você está querendo fazer outra. Isso vem acontecendo em redações cada vez mais precarizadas. Isso também está posto, né? Mas me parece que ao mesmo tempo a gente tem um problema para vencer que é fazer uma reflexão do seu próprio fazer jornalístico, que não significa você estar tá recebendo ali uma pressão do seu chefe, não é isso. Eu acho que a gente precisa primeiro largar uma certa capa de super-herói, de sabe-tudo, que eu acho que é muito forte dentro do campo jornalístico, sabe? A gente tem que passar a estabelecer uma relação com o mundo, com entrevistados, com entrevistadas, com fontes, que se dê de maneira menos assimétrica,
sabe? Falando de uma maneira que procure uma maior horizontalidade. A gente precisa chegar ao público de novo, porque esse lugar foi tomado. Esse lugar foi tomado. Eu vejo aqui nas ruas, eu vejo o cara que vende coxinha aqui na minha rua, como ele. Eu passei ele 2018 todo mandando para ele. Ele mandava coisa que era fake news, a gente ficou conversando. Eu mandava para ele de volta. Ele não acreditava nos checadores, ele não acreditava absolutamente nada que não viesse da igreja. Então, assim, eu acho que a gente precisa restabelecer um contrato com o público. A gente perdeu essa, sabe? Como jornalista, a gente perdeu essa. Então, o restabelecimento desse contrato hoje é fundamental e eu acho que ele vai se dar por uma horizontalidade. Obrigado, Fabiana. Fábio. Olha, eu tenho uma preocupação muito grande com o efeito de paralaxe que vai ser gerado pela concentração, dos veículos de comunicação nos grandes aglomerados populacionais. Vou dizer o que está acontecendo. Nos Estados Unidos, metade dos condados já não tem mais nenhum jornal local. Aqui no Brasil, é um arraso, porque todas as cidades do Brasil que não são capitais e algumas capitais já não têm mais um veículo local. O que que sobra? Você tem um sistema de emissoras de rádio que está absolutamente quebrado, desmoralizado, que apela para ou vira vitrolão ou então vira porta de delegacia, né? E isso faz com que o cidadão tenha uma percepção, pode ser uma percepção acurada, pode ser uma percepção distorcida, mas ele tem uma percepção da cena nacional e ele não sabe o que se passou no vizinho dele. E aí você tem eleições que são plebiscitárias, como, por exemplo, eleições municipais, que você vai eleger o conselheiro, né, o vereador, vai eleger o prefeito para tomar conta da praça, do calçamento da rua, essa coisa toda, e o eleitor não tem ciência do que está acontecendo do lado dele. Ele não sabe como é que estão as finanças da cidade, como é que estão os processos contra o prefeito, se o prefeito foi preso ou não. Não, se foi preso, sabe. Mas muitas vezes não sabe que está para ir preso, que já é algo a ser considerado, né? Então, isso vai gerar eleições absolutamente distorcidas, ainda mais que as fake news são muito mais compráveis pelo cidadão do que as notícias verdadeiras, né? E vou dizer mais uma coisa aqui antes do meu encerramento, é o seguinte, nós jornalistas temos que cumprir o que está preceituado no artigo 6º do nosso Código de Ética aqui, não podemos esquecer dele de jeito nenhum. Artigo 6º ou artigo 9º? Eu confundo aqui, nunca sei qual que é qual, mas artigo 6º da ABI, da Associação Brasileira de Imprensa, e artigo 9º da FENAGE, ou é o contrário? O que que diz esse artigo 6º? Todo jornalista tem a obrigação, não é a franquia, é a obrigação de combater o autoritarismo. Essa obrigação é maior ainda, diz o nosso Código de Ética, quando ela diz respeito à redução da liberdade de expressão, que é o que está acontecendo agora, né? Então, nós temos que lutar contra isso que está aí. Não, não é por militância política nem nada, é por obrigação ética. E é uma guerra desigual porque o outro lado não preza nenhum dos valores que a gente preza. O outro lado não precisa de uma realidade fática para construir a notícia. Se alguma coisa vai mal, ele constrói a notícia a partir do nada. Ele não precisa ter fato. Fake news prescinde de base factual, né? Então é o seguinte: os nossos escrúpulos vão fazer com que a gente entre nessa guerra em uma desvantagem terrível. Porque eles bombardeiam a gente toda hora com fake news, e o que a gente pode fazer é desmentir algo que a gente não mentiu, que é essa realidade inventada, essa realidade tóxica aí das fake news, que tem por objetivo controle social, né? É isso que eu gostaria de chamar a atenção de vocês, que são meus colegas aqui, que estão nos assistindo. Sabe, gente, é obrigação, tá? Não pode tergiversar com isso, tá? Ou você esquece que é jornalista e fala assim: olha, não dou conta de cumprir esse código, ele é demais para mim. Certo, é isso aí. Muito obrigado. Vamos para as considerações finais, Fabiana, por favor. Depois dessa chamada que Fábio deu, eu acho que essa é uma grande consideração final, né? É isso, vamos É, lá. se a gente, concordo completamente, se a gente abre mão agora de colocar a cara no sol, como, né, se diz aí o novo jargão, né? Colocar essa cara no sol, dizer que a gente veio, né? Não de fato defender, né? Eu nem acho que a democracia brasileira seja um modelo maravilhoso. A democracia brasileira até então deixou ser a comunidade indígena ser dizimada, deixou a população negra ser dizimada em grande parte, mas enfim. Para a gente não perder nem essa democracia combalida que a gente teve até agora, né? A gente precisa de fato se armar, mas não com as armas que eles estão propondo, né? Mas se armar com as questões que são importantes para que a gente consiga estar em pé, consiga estabelecer uma conversa com a sociedade que não seja
permeada, né, por mentira, que não seja permeada por ameaça, que não seja permeada por interdições, como eles vêm fazendo, né? Então, eu espero que meus colegas jornalistas também, né, sejam eles, inclusive, colocados mais no campo da direita, e devo dizer que tem poucos aí, mas eles existem, que não dá para tergiversar, de fato, né? Não dá para fingir que não tem algo muito grave acontecendo. E eu acho que essa coisa muito grave que está acontecendo, e esse bafo quente que a gente está sentindo aqui no pescoço, é porque durante muito tempo se tergiversou, se tratou Bolsonaro como um personagem folclórico engraçado, quando ele nunca foi. Eu me lembro que eu escutei num podcast que eu acho que foi na Piauí, pela qual eu tenho muito respeito, que o Bolsonaro era meio Sérgio Malandro, era um cara engraçado. Ele nunca foi um cara engraçado, ele nunca foi um cara Sérgio Malandro. Ele sempre foi um cara perigosíssimo e ele só está aí agora porque a gente tratou ele dessa maneira folclórica. Muito bem, Pois é, é que isso mesmo. ele aparecia muito no aquele programa CQC, que era fazer comédia, fazer humor. É, mas saiu do CQC para as páginas dos jornais sérios que a gente tem falado, que também sublinharam ele. Exatamente. Fábio, por favor, suas considerações finais. Não, queria agradecer a vocês, dizer que nós estamos atentos e vigilantes aqui, vamos fazer o que for possível para defender o espaço da liberdade de expressão, porque sem ele a gente não tem nenhuma razão para existir. Jornalismo é uma coisa absolutamente séria e, assim, eu vejo aqui, até pelos comentários aqui nesse chat mesmo da nossa live, muita gente desconfiada da imprensa. Eu vou dizer o seguinte, a imprensa nunca teve a simpatia de governante nenhum, viu, gente? A gente é sempre odiado. E o nosso papel é esse mesmo. O dia que vocês verem uma imprensa sendo elogiada por um governante ou afagando um governante, saiba que isso não é imprensa, isso é máquina de propaganda. O nosso papel, desde a invenção da prensa de Gutenberg, está muito bem delimitado. Nós somos agentes do processo cultural, exercemos uma vigilância e difundimos a informação para que a sociedade possa tomar suas atitudes. E ao tomá-las, a gente vai fazer o retrato contemporâneo. Isso é feito com vários estilos, né? Tem alguns que se aproximam mais da realidade de uns, outros que se aproximam mais da realidade dos outros, mas o importante é a gente não perder o foco de que no fulcro do processo tem algo que Ulisses Guimarães, né, chamava de Sua Excelência o Fato. O fato sempre tem que embasar uma opinião, uma assertiva, qualquer coisa assim. E quando não há um fato por trás de uma opinião, essa opinião é uma prostituta, não serve para nada. Ela representa, assim, a corrupção da sua opinião. Então, quando a opinião vem embalada em nada, não acredite, não, joga fora porque ela não serve para nada. São palavras ao vento, são coisas podres para te intoxicar, tá? Saiba que existe lado. Jornalismo não tem jornalismo, inocente. Cada jornalista tem o seu lado, isso passa pela nossa subjetividade interior. E eu quero que você saiba também que a gente passa mais tempo da nossa vida rejeitando fatos do que fabricando notícias, tá? Então o filtro é antes da publicação. Não é na maneira de tratar, é naquilo que a gente não deu, tá? E isso posto é o seguinte: adote o seu lado, leia pelo seu lado essa coisa, mas fuja de fake news, pelo amor de Deus. A sua vida não vai melhorar em nada se você ficar consumindo notícia falsa, sabe? Até porque, a despeito da desmaterialização do mundo, né, da vida, dos símbolos agora, os nossos corpos em casa, as nossas mentes no mundo, a gente precisa de um gancho factual onde colocar os nossos pés quando acabar esse voo maluco por essa realidade inexistente dos dias de hoje, tá? A vida tem um sentido nela mesma, não tem um sentido nas versões que a gente pretende montar. É isso aí, vamos ficar atentos e fora Bozo! Tá certo. Muito obrigado ao Fábio Panúzio, jornalista, Fabiana Moraes, jornalista e professora da Universidade Federal de Pernambuco. Vocês ouviram aqui as opiniões deles. Lembrem-se, compartilhem este vídeo para que chegue a mais pessoas. Se inscreva no canal do Partido dos Trabalhadores no YouTube. Aperte o sininho lá para você receber as notificações. É isso. Amanhã, às 11 horas da manhã, tem mais. Muito obrigado. Obrigada, Pedro. Obrigada, Fábio. Tchau, obrigado. Obrigado para vocês dois.